Fala aí, galera, lá todos, meu Certo Game, soltando aí mais um vídeo para vocês, né? Vamos seguindo aí na série do Expand Stardew Valley, né? Nós vamos ter novo NPC chegando aqui, chegamos aí ao verão, gente. Vamos ter mais historinhas sendo desenroladas, né? Discussões calorosas, né? Vamos ter também um festival ainda hoje nesse vídeo, tudo bem? Espero que gostem, nos encontramos já já com a conclusão, tudo bem? Mais uma ceninha aleatória aqui, tá, gente? Salmão rei. Nessa época, deu uma olhada nele. Desse daí. Mais uma, gente. Você não pode ignorar. Não, me escute, o que isso significa? Que eu devo mais. Estou indo muito bem com a fazenda Fairhaven. Não venha me contar essa má notícia. Está fora do meu alcance o governo de Ferngill Ajus. Eu não quero ouvir nada disso. Você vai me arruinar. Pensei que este vale apoiava os fazendeiros locais. Também não está satisfeito com isso. Eu não estou de forma alguma tentando. Não, a resposta é não. Eu mal posso pagar por minhas sementes para novas colheitas. Não tenho dinheiro para isso de jeito. Não tenho dinheiro de para isso de. Não, a resposta é não, Léo. Eu mal posso pagar por minhas sementes para novas colheitas. Não tenho dinheiro para isso de jeito nenhum. Tudo vai ficar bem. Eu vou desviar fundos do festival. Eu não quero pena de ninguém. Andy, essa conversa está terminada. Eu estou indo. O Andy tem muita história aqui no jogo. Olá, Fran, você viu tudo isso, não viu? Governo de Ferengi todos os novos regulamentos. Acho que eles não entendem o impacto negativo que está em pequenas comunidades como esta. Eu tentei negociar, mas eles não me escutaram. Estou sentindo de que a gente está lutando e não está indo bem financeiramente. Fique tranquilo, Fran. Kendra e eu vamos tentar elaborar uma nova proposta. E ver se ele está bem. Eu vou ver como ele está. Tenha um bom dia. Beleza. É para eu ver ele agora? E aí, Andes? Muito bem, aquele velho está fazendo algo certo por uma vez. Deixe-me em paz. Louco. Mais uma. Ó, primeira ceninha dela. É só você. Eu me assusto facilmente. Ei, você é um pouco novo na fazenda, então. Quero lhe dar umas pessoas como forma de te dar as boas-vindas ao vale. Siga-me até o baú. Umas pessoas? Aqui. E se irá regar automaticamente. Tá ótimo, cara. Nossa, que maravilhoso. Você pode comprar mais aspersores de mim. Caraca! Que da hora, velho. Eu ganhei um aspersor do que eu já aprendi a receita, velho. Muito bom.
Caraca. Que livro é esse que você está falando? Caraca, ela vende mesmo, ó. Da hora. Vamos ver. Vou me lembrar disso aí, ó. Quanto? 'Cuidar por sua própria segurança.' Interessante, hein? Ficou desse jeito aqui, tá? Então estamos fazendo tudo quanto é plantação possível aqui do verão. Beleza, agora nós temos a dona da fazenda Esmeralda na ferrovia. Eu estava presa lá em cima, fazendo desde que Jorge causou o deslizamento de pedra. Então eu tenho um pouco de febre da cabine. Fico feliz em conhecer você, Fran. Então temos nova personagem, a Susan. Passe por lá e visite a fazenda Esmeralda quando tiver tempo. Até achei que o lúpulo já estava pronto. Fala, caraca, que disparo, né? Nessa estação, né? Quer dizer, é no verão. A ideia é pelo menos fazer a compra do centro comunitário da parte mais cara do deserto. Então vamos ver o que mudou nessa nova parte, gente. Bom, vamos lá, gente. Oi, Fran. Para mim, vai exigir um explosivo muito forte para dar o soco. Não sou fácil de coletar. É muito. Me encontre na minha casa. Vou fazer a lista dos materiais que preciso. O que você está falando da pedra aqui do 100%? Opa! Caraca! Arma nível 11? Essa aqui é a pedra do 100%, né? Na verdade. Eu acho, né? Vamos ver o que ficou tanto aqui. O trem. Se eu queria usar agora, por exemplo, a ferrovia como plantação das minhas árvores, já não posso, né? Olha aí, Susan. Você não tem alguma coisa para mim, não? Com que se preocupar, prefeito? Que essa bagunça jogou pedras em seu telhado. Susan ficou chocada com aquela explosão. Ela não estava Tudo sob controle, prefeito. Willy, nosso pescador local, está tendo problema para pescar quantidade absurda de lixo. Da GR26. Caminhando. Tenha um bom dia, Maurice. Uma grandeza no Vale do Orvalho. Você vai ver. Meu Deus do céu, a joia vai ser derrubada mesmo assim.
Oh, mais uma. Olá. Você não acha? 30 anos. Não vi desde que você me permitiu montar o meu experimento, né, pelo qual ainda sou grato. Investir os meteoros ali tomam mudança que isso. Perfeito. Chega a ter mais uma cena já, né? Eu não tinha ouvido você chegando. Para fazer uma bomba poderosa o suficiente para destruir aquela rocha. Você pode deixar os materiais naquela caixa à sua direita. Carvão, irídio. Ah, tá fácil, né? Bem, gente, eu apliquei mais um mod aqui para nós, que vai ser bem interessante, né? Que nós vamos poder comprar. Deixa eu ver se ele já entrar aqui em ação. Novas sementes de legumes e fruta, né? É, então, agora nós temos mais essa variedade aqui para nós, né? Para deixar a gameplay mais divertida, né? Eu vou coletar todos vocês aqui, certo? Aproveitar, né? E aí nós vamos lá no Pierre ver o que que ele tem tanto. Ó, falta um. Nossa, a parte aqui já dá de finalizar. É uma pena que eu estou aplicando agora, gente, porque assim eu acabei. Eu acabei perdendo as plantações de primavera, mas tudo bem, depois nós vamos ter mais conteúdo para a próxima primavera, né? Para você que quer novidade, gosta de ter mais plantações assim diferenciadas, esse é um mod para você, tá? Olha só. Vocês vão ter todas elas aqui, só que elas vão estar onde, foi certo? Onde que eu acho elas? Lá embaixo, tá, gente? Vocês vão ver tudo, ó. Então, ó. Beleza, ó. Ó, duas dessa. Essa eu vou pegar.
4. Algodão. Duas. Olha, kiwi, gente. Nossa, mas é caro, hein? É muita coisa, hein? Alface. Feijão branco. Orégano. E o wasabi. Essa aqui é mais cara, a gente pega mais. Bem, então nós vamos agora brincar, né? Então nós vamos ter mais diversão aqui na nossa fazenda, né, gente? Que é bem. Linda é você. O que vai dar mais uma diversãozinha na nossa fazendinha aqui, né? Porque como nós estamos jogando com mod, é ideal que você tenha mais incrementos, novidade no mesmo, né? Eu tô pensando até em pegar um mod que o Matheus recomendou, né? De. Matheus Stein, né, no caso. Que ele cria camelos. Cara, deve ser muito, muito da hora isso. Ó. Quanto? 21 dias? Vixe, gente. Gente do céu, olha o que eu achei com a nossa vendedora, cara. Uma semente antiga, não resisti. Já tive que comprar mesmo. Porque, cara, isso aqui é muito raro de você conseguir acontecer isso, tá? Então, se você achar uma semente antiga e tiver dinheiro, gente, aproveita e compra. Porque é muito raro esse tipo de evento acontecer com ela, tá? Tem uma ciência disso. Olha, o Marco sai da casa agora. Da hora, velho. Ele sai da casa. Posso pegar uma semente antiga? Poderia, né? Do nada. O que é isso? Ei, foi estou prestes a verificar a integridade estrutural daquele galpão abandonado de sua propriedade. Eu sou licenciada pela Associação da Construção República Ferengil para garantir que os prédios abandonados não estejam à beira do colapso. No momento você pode assistir o progresso da minha inspeção. Agora sim, ó. Eu poderia realmente arrumar mais roupa se eu tivesse os materiais. Seria um desafio com certeza. Visite-me e podemos falar mais sobre as especificidades. Interessante, gente. Eu já estava indo para lá mesmo. Por enquanto, eu vou colocar aqui o telefoninho, né? Aumentamos aqui um pouquinho a nossa casa, né? E agora podemos fazer comidas, né? Vamos lá. Eu sei que materiais eu preciso, então vamos direto ao assunto. Estou estimando 150 peças. De madeira. Não, tudo bem, né? As pedras, tudo bem. Agora 50 barras de ferro, um ferro e 20 baterias. Nossa Senhora! Pode fazer com o edifício ao longo dos anos. Reúna os materiais. Claro que é no meu tempo, né, filho? Eu não tenho nem esse tanto de itens, cara. Você tá maluco aí, né? Eu tenho que voltar. Ó. Tá louco? Eu esqueci que eu tenho que limpar a área, né? Bem, galera, você lembra daquela parte que nós tínhamos chegado aqui? Que iria ter um monte de amorinha?
Então, tem mesmo, né, nessa parte daqui do verão, né? Só que não é bem uma amorinha normal, é uma amorinha que você coleta. Olha isso. Achei que tinha mais ali, mas não tem não. Então, eu não sei quantas que aparecem por dia, né? Só que ela é uma amora negativa, tá? Então, mas ainda assim, né? Deixa eu ver quanto que ela tá valendo. Não sei se dá de fazer alguma coisa, passar na jarra, né? Mas beleza, eu descobri mais um item aqui, ó. Você viu que aqui tem bastante. Vocês podem simplesmente vir aqui, gente, porque essa área ela é sua, não tem nada assim de restrição para vocês. Então vocês podem ficar aqui cortando árvores porque você não vai conseguir vencer. Tem muita madeira aqui, muita mesmo, assim, exagerada. E vocês vão farmando do seu jeito, né? Ó, fora que vocês vão sempre, opa, encontrar alguma coleta ou outra, né? Deixa eu jogar aqui fora, só porque isso aqui é coleta. Então vocês podem sempre vir aqui, ó, o tanto, cara. É um do lado do outro. Muito pinheiro, gente. Então você vai ganhando 12 em 12 aqui. É que na verdade, para você tirar um proveito melhor, né? Seria se o seu machado já tivesse um de ouro. Que aí você dá tipo umas 3 madeiradas e a experiência já vem, né? Bem, gente, olha só. Já tem algumas coisinhas, né? Que eu coletei do mod, ó. Ontem eu nem tinha percebido, ó. Que foi o orégano e a perila, né? Eles levam 4 dias, né? Eu já tenho mais um pouquinho, né? Tomate, gode. E aqui nós temos a nossa cebolinha. Bom, gente, agora vamos construir a instalação com o nosso galinheiro, né? Porque ali vai o estábulo, né? Eu vou deixar por enquanto aqui do lado, tá? Não perdemos tanto assim, né? Fazer o caminho por aqui, que aí eu já jogo esse tomate ali no centro comunitário. Como era de se esperar, tá, gente? Então vamos agora deixar aqui o nosso level, né? Bastante peixe, né? Coisas do tipo. Então, ó, já estamos recuperados aqui, né? Ali foi das geleias, né? Que eu vendi. Gente, não tem um dia de chuva esse verão, tá difícil. O que que nós temos aqui? Eu não me lembro, é só decoração, né? E uma carambola cara pro caceta, né? Deixa eu já fazer estujãozinho. A pan, os dois B, os dois. Nossa nova NPC para tornar o LoL perfeito. É, quem tem defender desse filho da mãe? Vamos lá. O governo, com sua presença, Fran. Eu posso até falar com ele depois que o prefeito Léo terminar sua conversa. Talvez ele goste do vinho vintage. Deve deixar a sopa deliciosa. Ops. Vinho azul envelhecido para o pó de adulto. Beleza. Gostei. Né? Vamos embora aqui, né? Ver como que é a conclusão final do festival, né? Vamos lá. Já fiz tudo que eu podia. Um estujão geralmente pega bem, cara. E o meu é qualidade de ouro, né?
Uou, conseguimos, deu bom. Deliciosa. Estujão não tem jeito, gente. Quem quer provar a sopa? Todo mundo, né? Certinho, galera. Esse foi o nosso vídeo hoje, né? Tivemos aí um pouquinho de histórias aí do Andy, né? Da Sofia, né? E conhecemos a Susan, né? Vimos aí o festival, né? A galera tá tudo lá no Luau, né? Coisa do tipo, né? Bem legal, né? Então, espero que vocês estejam gostando aí, né? Como eu falei, sempre dando uma resumidinha básica aí pra vocês. Se gostaram, então, do vídeo, seu like nele. Se inscreve no canal, se ajuda muito, comente, deixar. Voltamos aí amanhã com mais um episódiozinho do nosso Expanded, fazendo mais progresso, tudo bem? Então, até a próxima. Falou. Tchau, tchau.